Bom dia, pessoal. Bora para mais uma semana aí, né? Semana começando, hoje é segunda-feira. Agora são 10 horas da manhã, tá, gente? Eu vou tomar o meu café. Sim, vou tomar meu café 10 horas da manhã, gente. O amor aqui, ó. Também tá tomando o café dele. A gente acabou de acordar, minha filha, porque o amor tá de férias, então a gente tá aproveitando. Logo, logo o amor volta. Você vai voltar quando, amor? Quarta-feira. Você tem Quarta-feira, o mais amor. amanhã pra ficar em casa, tá? Quantos dias? Você tem mais amanhã pra ficar em casa? Só amanhã, né, bem? Então, só amanhã, pro amor ficar em casa, gente. Depois a gente volta aí à nossa rotina, acordar cedo, bom, enfim. Aqui eu vou comer de café da manhã, gente, ó. Um copo de suco Clight, tá? E aqui eu tenho 110 gramas de frango, uma colher de requeijão light e uma fatia de pão integral. Isso aqui vai ser meu café da manhã. Deus abençoe. Pessoal, já é meio-dia, vai dar meio de 10, tá? A Letícia tá aqui, ó. Tá mexendo com as panelas ali no fogo, fritando o nosso bife. Fritando não, grelhando, né, gente? Com uma colherzinha só de azeite, tá? E agora eu vou fazer o quê? Vou fazer uma salada de repolho, que tem arroz, tem feijão, ela está fazendo a carne. E eu não vou fazer. Ah, tem um restinho só de cenoura, que eu refoguei ontem. Mas agora pro almoço eu não vou fazer o restinho de seleta, não, gente, tá? Então a gente vai comer isso mesmo. Que vai ser arroz, feijão, o restinho da salada de. Vou refogar de cenoura e salada de repolho. E daí eu vou estar compartilhando com vocês quando o nosso prato estiver pronto, tá bom? Olha, gente, meio-dia e 21. E esse daqui vai ser meu almoço, tá? Amores, agora esse aqui é o meu pratinho, tá? Vocês viram que a Alicia mostrou pra vocês o almoço dela. Então aqui, ó, o que que temos? Saladinha de repolho. A cenoura que ela não pegou, então eu vou comer. Aqui eu tenho, gente, 50 gramas de arroz, um pouquinho mais de 40 gramas de feijão. E dois pedacinhos de bife, que tem mais ou menos aqui umas 60 gramas de proteína, tá? Esse aqui vai ser o meu almoço. Deus abençoe o nosso alimento. Gente, minha sobremesa vai ser essa mexinha aqui, ó. Tô com soluço, gente. Pode dizer pra mim. Olha, gente, essa vai ser minha sobremesa depois do almoço, tá bom? Uma maçã. 2h26, gente, da tarde. Eita, Miguel. Ai, tô deitada aqui na cama, gente, com o Miguelzinho, brincando com ele. Ah, tá brincando com a mamãe, ó. Mostra. Quem são esses? Fala pra elas. Lagartixa e Mostra sim, fala isso aqui. É o. Quem? Corujita. Corujita? E o outro? Mostra o lagartixo. Lagartixa. Aqui, ó. Deixa eu te mostrar bem perto, gente. Ah, esse é o lagartixo. Eu joguei na foto. Aqui. Ó, que vamos ver. Ele tá aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo você, né? Então. Tá bom, assim não. Olha aqui, Elas gente. estão vendo, filho, assim, ó. Sim, elas estão vendo. Esse é o lagartixo. Ô, gente, a Letícia tá lá na sala. Olha as duas. Apontando. Olha os dois. Os dois. Pra trás, pra trás. Isso, assim. Assim elas é melhor. Não, assim você vai cair. Assim elas estão vendo, assim, do jeito que a mãe tá mostrando aqui, ó. Vai maiar em meu braço. Ó, gente. Tô te ajudando. Isso, assim. Aí, gente, tô deitadinha aqui. Porque, minha filha, eu tô com preguicite. Tô com uma preguiça, mulher, mas uma preguiça. Nossa, me abuso de que tá aqui, gente. Ai, desconsidere isso, por favor. E deitei aqui um pouquinho, né, pra descansar depois da sobremesa. Que depois o almoço dá um sono na gente, né? Fala a verdade, meu pai. Ai, ai. E o tempo tava virando, sabe? Tava querendo chover. Mas depois o tempo desvirou de novo, gente. O tempo tá doido também. Aí a amiga falou: mãe, brinca comigo, brinca comigo. Eu tô aqui brincando com ele. Mas pensa, minha filha, que eu tô nem um pingo de coragem. Tô querendo cochilar um pouquinho. Ai, gente. E é isso, tá? Vou fazer o lanchinho da tarde lá por umas 4 horas, eu acho. Quando eu for fazer o lanche da tarde, eu mostro pra vocês. A Letícia também mostrou, né, que ela comeu uma maçã de sobremesa. Acho que deu para poder mostrar, acho que ela gravou direito. Depois eu vou ver quando eu estiver editando esse vídeo, se ela gravou direitinho ou não. E é isso. Mãe, fica com
Ó, gente, 3h45 da tarde, tá? E esse aqui vai ser meu café, ó. Um pão com ovo e passei um pouquinho de requeijão integral, tá? Light. É light, integral? Ah, sei lá, gente. Fitness, tá? Requeijão fitness. E café com leite, gente, e adoçante, tá? Gente, eu vou comprar outro cubo, tá, gente? Outro cubo. Você vai comprar? Eu vou comprar outro cubo desse aqui, ó. Outro cubo você vai comprar. Uhum. Pessoal, vocês viram que a Letícia mostrou pra vocês aí o café da tarde dela, né? Gente, não repara ali na mesa, não. Relevem, tá? Mas o Claudio tá arrumando o micro-ondas em cima da mesa da cozinha. Porque não tem outro lugar. Ai, ele acabou de sair pra poder levar uma máquina que ele acabou de arrumar. E tá, a hora que chegar ele vai terminar de mexer nesse micro-ondas aí. Bom, vou preparar agora, gente, o meu lanche da tarde, tá? Vai dar 4 horas da tarde, falta 15 minutos. E eu vou preparar um lanchinho que eu tava morrendo de vontade de comer. Fazia um tempo já que eu não comia. Quero o quê, gente? Quero panqueca de banana. Ai, Miguel. Panqueca de banana. Então, eu vou preparar aqui. E o que, que eu uso, gente, ó, na minha panqueca de banana? Eu uso aveia, tá? Mas eu uso a farinha, tanto faz. Se for a farinha, se for a aveia. Eu vou querer um pedaço. Do quê? Que eu já vou fazer. De panqueca? Não te dá. Tanto faz como usar a farinha, como usar a aveia, o farelo, tá? Tanto faz. Filho, deixa a mamãe falar com elas. Ô, gente, sabia que você tem que usar farinha, coco, ovo e com micro-ondas e com papel e também com açúcar? Vou usar o papel. A gente vai comer papel. Sim. Não pode, né? A gente pode comer papel. Aí eu vou usar farinha de aveia, tá? Vou usar um ovo, uma banana, canela e eu vou usar também, gente, cacau. Que é isso, mãe? Cacau? Cacau é um achocolatado, Miguel. Entendi agora. Panquequinha pronta, gente, ó, tá vendo? Aí vou tomar aqui, ó, café com leite, tá? Que tem mais ou menos 100 gramas de leite, tá, gente? E eu adocei com este adoçante aqui, tá bom? E é isso, pessoal. Gente, ó, o Claudio chegou. Aí ele passou no mercado. Aí comprou umas coisinhas, sabe? Mais ou menos pra semana, tá, gente? Então, eu vou estar compartilhando com vocês. Comprinha pra nossa dieta. Aí ele pegou essa caixa aqui de uva sem semente. Lembra quando você pagou, amor, nela? Sim. R$13,00. E esse pezico de alface que o amor pagou quanto, amor? Não, não, sete e pouco. Sete e pouco? Ah, tem uns pães aí. Pega, traz aqui pra mim. Nem vi os pães ali, gente, que ele comprou também. O amor tá aqui, gente, como eu falei pra você, ele tá mexendo no micro-ondas. R$7,29 esse pezico de alface? Misericórdia. Aí pra vocês verem, gente. Sete e pouco. Aí eu coloquei aqui o pão, ó. Aqui o tamanho do pé de alface. Um pezinho só aqui, ou dois. Acho que é dois, né, amor? Dois pezinhos de alface. Aí ele também pegou esse pão aqui que eu tava com vontade de comer, que eu falei pra ele. Obrigado, amor. Ele trouxe esse daqui, ó. E esse pão aqui de iogurte com cenoura. Viu, amor? Ó, zero edição de açúcar. Falei pra você? Mas foi que era 100% integral, você falou. Não, eu falei que era 100% integral, mas ele é muito mais integral do que aquele outro. E aquele outro que você compra, ele contém açúcar. Esse aqui não tem. Eita, Letícia, calma aí, minha filha. Bom, apesar que ele tem um pouquinho ainda de açúcar, amor, ó, bem pouquinho, mas ele é bem menor do que a quantidade do outro que você compra. Bom, e é isso, gente, ó. Ele pegou esses dois pãezinhos aqui, tá, pra nossa dieta. Pegou maçã, porque o certo, ele não estendeu, gente, mas eu pedi tomate, mas ele trouxe maçã, mas tá valendo também. Banana nanica. E aqui tem três pepinos, tá? Então, essas aqui foram as comprinhas da semana aí pra nossa dieta. Gente, agora são exatamente 6h...
6h26 da noite, tá? Troquei de roupa, ó. Coloquei aqui essa batinha. LED, tênis. E a gente, vai fazer caminhada. Vamos começar a fazer caminhada hoje. Pra poder aí também acelerar, né? No emagrecimento e também pra saúde, né, gente? Então a gente vai colocar Miguelzinho no carrinho dele. E bora caminhar. Gente, oi. O meu carrinho tem muito peso e a minha mãe que vai tirar o bicho. Eu não. Quem vai tirar vai ser seu pai. Não, papai disse eu, porque eu sou muito corajoso. Então vai lá. Depois... Vai, corajoso. Calma, eu vou comer, primeiro eu vou comer meu pão. Ah, tá, vai então, tá, corajoso? Vocês ouviram isso, né? Ai, é isso, gente. Bora, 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 bora. Mandinha, fala oi, Mandinha. Oi, gente. Oi, gente. Letícia, oi. A mamãe tá no meu carrinho, gente. Bora, subir no carrinho. A gente vai. A gente é por baixo, amor, pra gente poder pegar lá. Bora, bora. Minha amiga falou assim, ó, o povo que tá dirigindo. Eita. O amor que tá sofrendo com o carrinho. Tá certo, amor? Ai, gente. Saindo? Tô bem, Miguel, tá pesando 14 quilos. Pode ir, Miguel. Gente, pra descer, todo santo ajuda. Vamos ver na hora de subir. Ai, ai. Ai, tem um bichinho aqui no centro, pode tirar. Ai, gente, o carrinho do Miguel não tá. É. Tem que ir bem no cantinho aqui, que aqui não tem muito acostamento não. Cuidado com vocês duas aí, viu, gente? Tá vendo? A gente vai subir tudo aquilo ali, ó. Vai dar a volta e descer do outro lado ali. Aí eu vou ajudar o amor e as meninas com o carrinho do Miguel, porque o carrinho do Miguel também não tá, gente. É, ajudando, sabe? E vamos que vamos. Eu exerço tudo assim, meu senhor. Eu exerço tudo assim, meu senhor. Como? Daqui a pouco tá tudo rolando aqui, ó. Todo mundo falando, né? Letícia, você tá escondendo agora, Letícia? O que foi que você tá escondendo? Já chegou a caminhada. Olha, Mandinha. Mandinha tá toda, gente, olha. Quem fazer cara feia, ó. Quem fazer cara feia. Eu acho que é a primeira vez que eu vou fazer aqui. Não, eu não. Vou fazer de tudo, gente, pra não reclamar nessa subida, hein. Oi. Ai, ai. Tá gostoso, né, amor? Uhum.
condomínio. É verdade, amor. Primeiro a reclamar. Letícia. Queima, Deus. Queima mais gordura, porque senão, se eu tiver outra, você volta pra casa. A gente vai perder um quilo, nunca mais vem. Mas não vai ser assim, não, bonita. Você acha? Voltar pra casa, tu já tem emagrecido um quilo? Se fosse assim, né, gente? Era bom. Dei o carrinho agora pra mandar levar um pouco. Bora, Lê! Força na peruca! Mas consegue! Eu queria me ter vindo! Leva de ver agora, Lê! Ah, tá! Força, Lê! Olha! Parando pra se hidratar um pouquinho. Também quero abrir, amor, pra mim. Letícia quase morrendo. Gente, a gente não subiu aquela subidona não, tá? A gente foi, cortou assim, ó. Foi pra lá, subiu outra subidona. E deu a volta e desceu aquela subidona. Um pouquinho de água também. Faz aqui, velho. Gente, Letícia não tá mais aguentando. Mas o amor já terminou a subida. E a gente também. Mas ela, gente, não aguentou não, viu? Pediu arrego. Né, Amanda? Letícia não aguentou, né? Não. Pediu arrego. Eu e o pai, ó, foi todo Miguel na subida. E eu também, bonita. Então, também. Ele falou, você e o pai. É você e o pai. Muito bom. Bora que não encheu em casa não. Ainda tem chão. É uma hora de caminhada. Vamos caminhar. Chegamos, pessoal. Ui, Letícia. Gente, olha o estado da Letícia. Gente, eu não tô tudo suado. Você não tá porque você foi no carrinho. Olha, amor, que menino. Tá bom assim, né? Gente, ficou faltando 12 minutos, né, amor? Pra uma hora. Só que tá bom demais, amor, pra quem não tava, né? Força. Pra quem tava no sedentarismo, já é um bom começo. Olha só, gente. Olha a Letícia. Você correu direto pro ventilador? E a Letícia, o que você achou da experiência? Nunca mais vou. Hã? Nunca mais vou. Vai sim, amanhã a gente vai de novo. Olha isso, gente, o estado dela, tadinha. Tá vendo? Mas daqui a pouco a gente acostuma, fia. Aí o dia que nós não vai, nosso corpo sente falta. Meu corpo não vai sentir falta, não. Vai ser o seu corpo, pode te falta, não. Vai sim, senhora. É assim que começa aí, como você suou? Quantas calorias? Tá vendo que você precisa caminhar? É, a gente precisa caminhar aí, tá vendo? Tá eliminando. Nem que for pelo menos meia hora por dia. Mas vai no reto agora. Não, mas amanhã a gente vai lá no reto e a gente vai fazer uma hora. Então, gente, amanhã a gente vai pegar o vai por outro lugar que a gente foi nadar a Mandinha. Se ela tivesse ido por cima aqui, ó. Deus. Não, mas é porque a gente também não conhecia aqueles lados, né? Legal, Dali, gostei. E aqueles lados pra cá, a gente conhece mais, sabe? Então amanhã a gente vai caminhar pra cá, que isso é reto. Aí a gente pretende fazer uma hora de caminhada. Mas como a gente disse, gente, olha,
Pra quem não tava fazendo mais exercício, pra quem tava no sedentarismo, já é um bom começo, é ou não é? Ai, ai, é isso, né, gente? Bora voltar aí a praticar exercício físico. Eu até me animei, sério mesmo. Se a gente fizer uma semana inteira, a gente acostuma. Costuma. Se fizer um dia, depois e parar, um é... dia eu vou... Aí não dá não, tem que ser... Todo dia. Todo dia. Nem verdade. Um pouco mais fazer. Tem que ser todo dia pra acostumar. E olha só, eu dei uma boa de uma suada, gente, ó. Tá vendo? Aqui a minha blusa é preta, mas eu tô bem suada. Você suou, amor? Suei um pouco, ó. Mas também é que hoje tá bem fresquinho. É, mas nossa, quando tá for gostoso. Calor mesmo, gente, olha. O único que não suou aqui foi o senhor Miguel. Não sei por que não suou, viu? Será que é porque ficou dentro do carrinho? Não saiu do carrinho? Acho que por isso, né? Ainda queria continuar, né, amor? Caminhando. Ai, menino, vou te falar, viu? Ai, ai, é isso, gente. Vamos recuperar nossa dignidade e vou mostrar pra vocês aí a nossa jantinha, tá? Tchau, yeah. Beijo, gente. Vamos correr aqui agora? Bora, vai. Tchau. Pessoal, fiz aqui minha crepioca, ó. A bichinha não tá bonita não, mas deve tá gostosa. É porque grudou, gente, na frigideira. Eu passei bem pouquinho óleo, sabe? E coloquei chia, como vocês estão vendo, recheei com frango desfiado, tá? Aqui eu tenho 100 gramas de frango desfiado. Coloquei cenoura, gente, ralada e uma colher de sopa bem rasa de requeijão light. E o meu copo de suco light de abacaxi. Isso aqui vai ser minha, provavelmente minha última refeição sim, viu, gente? E quando a Letícia for jantar, eu mostro pra vocês aí a refeição dela. Quer experimentar? Deixa eu experimentar primeiro, tá? Se tiver ruim, não come não. Pessoal, jantinha da Letícia, arrozinho, feijãozinho, bife, tá? Saladinha de alface com cenoura. Amores, registrei pra vocês a refeição da Letícia. E depois, gente, tá? Que ela terminar de jantar, ela vai chupar uma laranja, tá bom? De sobremesa. Mas até ela terminar de jantar, vai demorar e meu celular vai descarregar, gente. Então, já vou finalizar esse vídeo aqui pra vocês, tá? Outra coisa, eu coloquei lá na minha comunidade... Eu fiz uma pergunta pra vocês, mas muitos não sabem, gente, e até a comunidade. Oi, Miguel. Não, eu já brinquei com você hoje, agora você vai brincar um pouco com seu pai. Brinca-esconde, você acabou de tomar banho, você vai suar, filho. Brinca de outra coisa, gente, essas crianças, vou te falar, viu? Você já tomou banho, está cheiroso, você vai suar, brinca de carrinho, brinca de boneco, pai. Vai lá. Deixa eu mais finalizar o vídeo aqui com as meninas. Então, gente, só que tem muitos de vocês que não sabem ir até a comunidade, então eu vou deixar aqui nesse vídeo, tá? Eu quero saber de vocês aí, que chegou aqui até o final desse vídeo, gente, se vocês gostariam que eu liberasse o diário da dieta todos os dias aqui no canal para poder incentivar vocês aí também. E também para poder compartilhar, gente, né, todo o nosso processo de emagrecimento, o que eu e a Letícia come, o que a gente não come, o que a gente tá achando, como é que tá sendo. Então, se vocês quiserem, tá, que eu libere todos os dias diário da dieta, deixa aqui embaixo nos comentários, que eu vou gostar de saber. E se você quiser, deixa aqui embaixo. Eu acabei de falar, cabeção. Aqui, ó, onde que tem o botão na minha mão, ó. Não, onde que tem aí embaixo, nos comentários. Aqui embaixo, ó. Aqui embaixo. Então, deixa aqui embaixo nos comentários, tá bom? Aqui embaixo no comentário. Se vocês querem que eu libere diário da dieta todos os dias ou não. Coloca aqui embaixo que eu vou gostar muito de saber, tá bom, gente? E é isso, ó. Beijo. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus. E até o próximo vídeo, né, Miguel? Tchau. Tchau.